Olá galera, esse aqui é um Palio 2002 motor Fire. Esse carro apresentou um problema de óleo, a luz de óleo acendeu no painel e fiz o procedimento padrão, que é trocar o filtro e trocar o óleo. Só que aí a luz continuou acesa no painel, então levei para o mecânico. Ele me disse que poderia ser bomba de óleo ou pescador que estava entupido. Então tirei o kart e constatei que realmente o pescador estava entupido. Limpei o pescador, coloquei de volta, tampei o kart, a luz de óleo apagou. Só que me trouxe outro problema, esse barulho aqui, ó. Esse barulho ele vem mais próximo aqui do filtro do óleo, mas por dentro do motor. Não faço ideia do que seja. Provavelmente pode ser a bomba de óleo, mas se alguém tem alguma teoria, pode me passar.